Bom dia, turma! Tudo bem? Tô aqui no apartamento MS, hoje em Sorocaba, para acompanhar alguns detalhes. A gente tá para receber a marcenaria esse mês, então eu vim acompanhar aqui alguns retoques de pintura. Olha só esse corredor que lindo que tá ficando, bem clean. Nós estamos finalizando essa semana alguns detalhes de pintura de rodapé. As portas também nós optamos aqui por pintar. Então a gente ficou com um resultado, olha só, bem bacana, todas elas branquinhas. Aí a gente trocou os puxadores, né, pretos também. Já tinha mostrado para vocês também que nós mudamos também a pintura das janelas, ficou muito moderno. Eu adorei esse resultado. E por aqui também temos a atualização dos banheiros.